Olá, meus amigos e minhas amigas, aposentados e pensionistas desse Brasil. Olá, minha querida nação brasileira que acompanha as informações. Sejam todos muito bem-vindos aqui a mais um Boletim Informativo INSS aqui no canal preferido dos aposentados e pensionistas, no seu portal de notícias sobre o seu benefício. Pessoal, você que nos acompanha, você que está chegando agora, sejam todos muito bem-vindos aqui nesta nossa live. Quero agradecer imensamente do fundo do meu coração a presença de vocês. Hoje, finalmente, a gente vai falar de notícia boa para você que nos acompanha, tá? O governo federal acaba de anunciar uma nova informação valendo para todos os aposentados e pensionistas do Brasil. Finalmente, o governo virou os olhos, começou a olhar para a massa aí de mais de 35 milhões de pessoas que ficaram sem ajuda na pandemia, sem ajuda do governo. Obviamente, eu tô falando dos aposentados e dos pensionistas. E agora, uma ótima informação acaba de sair. Editor, coloca na tela a notícia de hoje, pessoal, e olha só, salário mínimo INSS sobe pela segunda vez em 2022. É uma informação em primeira mão, de última hora, mas daí você me pergunta, né? Poxa, nós vamos falar de novo de salário mínimo, já falamos outras vezes. Calma lá, pessoal, nova informação agora acaba de sair com mais detalhes, com mais informações para você acompanhar os valores que vão começar a ser pagos pelo INSS agora com esse novo reajuste, o segundo reajuste, né, o segundo aumento anunciado pelo governo para aposentados e pensionistas. A gente vai conferir essa informação agora com todos os detalhes, você confere tudo isso aqui comigo. Então, obrigado a todos pela presença, vamos acompanhar essas notícias aqui junto hoje, porque eu tenho certeza que você vai se interessar muito. A live de hoje tá muito importante, nós temos informações realmente para você que é aposentado e para você que é pensionista do INSS poder comemorar um pouco. Não sai daí, já já estou de volta e pode soltar a vinheta, editor. Certo, meus amigos e amigas, estamos de volta. Obrigado a todos pela presença, pela companhia. Quem ainda não participou da nossa live aqui, vai comentando, vai interagindo, escreve aí de onde você está nos assistindo, de qual cidade você é, qual estado, e fica até o final, acompanha a nossa live até o final para descobrir essa informação importante. Pessoal, um recado muito importante também para você que está precisando de dinheiro nesse momento de crise financeira, quer as melhores condições, as melhores taxas e o melhor atendimento para empréstimos consignados. Não perca tempo, acesse o link na descrição ou no primeiro comentário que vai estar fixado aqui na nossa live. Fazendo isso, você vai ter acesso ao melhor consignado do Brasil para você conseguir se livrar das dívidas aí com empréstimos, com parcelas que cabem no seu bolso, tá certo? Olha só, minha gente, o salário mínimo INSS aumentou pela segunda vez em 2022 e esse aumento indica valores ainda maiores em 2023, 2024 e 2025. Vamos acompanhar aqui, pessoal, o que está acontecendo. Olha só, valor do salário mínimo. De acordo com a Constituição brasileira, o salário mínimo deve sempre ser atualizado para se equiparar ao avanço da inflação em solo nacional. No ano de 2022, a crise atingiu níveis preocupantes com uma inflação que foi recorde desde a instauração do Plano Real. Os índices de inflação em 2022 atingiram 12,6% antes do meio do ano, valores preocupantes que jogaram para cima o INPC. Para quem não sabe, o INPC é um dos índices aí que medem a inflação do país, que medem também o salário mínimo, né? O salário mínimo brasileiro, ele sofre reajustes regulares, buscando se adaptar, sempre ficar aí em um equilíbrio com a inflação, né? Dessa forma, os reajustes podem ocorrer diversas vezes por ano. Em 2022, já tivemos dois ajustes, chegando então aos maiores valores da história do INSS agora. A inflação no primeiro semestre de 2022 atingiu valores recordes no país, fazendo assim com que o valor previsto para o salário mínimo INSS tivesse que ser novamente reajustado. Sendo assim, podemos afirmar que os fatores relevantes para o aumento foram os altos índices de inflação e o aumento no INDP, que também é um dos índices que dita o valor do salário mínimo.
De acordo com o Departamento Intersindical de Estatísticas e Pesquisas Socioeconômicas, o DIESE, o salário mínimo é base para os pagamentos de mais de 56 milhões de pessoas no Brasil. 24,2 milhões são beneficiárias do Instituto Nacional do Seguro Social, ou seja, são aposentados, são pensionistas e outros beneficiários. Assim, fica claro que o valor do salário mínimo interfere diretamente no salário mínimo do INSS, resultado em uma mensalidade maior para os aposentados e para os pensionistas. Mas vamos ao que interessa. Usando como base o aumento da inflação, pessoal, é possível calcular os novos valores do salário mínimo e, por sua vez, do salário mínimo INSS, usando de base a inflação e o índice INPC que eu falei para vocês, né? Porém, os reajustes podem ser realizados várias vezes por ano de acordo com a oscilação da inflação. No ano de 2022, a inflação ainda não demonstrou interesse em parar de subir, ou seja, o preço dos alimentos vai subir, o preço do combustível vai subir, inflação subindo, mas o seu salário vai ter que subir também. Como foi o caso, a inflação apurada no acumulado de 2022 superou o valor estimado e o governo teve de rever novamente o valor da proposta de salário mínimo, alcançando um valor maior ainda do que era esperado. Olha só, a Constituição define que o acrescente, sobretudo, não pode ser inferior à inflação, portanto, é seguro afirmar que o valor deve subir ainda mais em 2022. Baseando-se nos índices atuais, o governo propôs um salário mínimo de R$ 1.337 em 2024 e de R$ 1.378 em 2025. Ó, valores que estão sujeitos à mudança ainda, né? Vale lembrar que estes valores são apenas uma referência e serão ajustados de acordo com os índices relevantes e os novos números da inflação, possivelmente subindo ainda mais até o final do ano, né? Ou seja, isso significa que antes do final do ano, com certeza nós vamos voltar aqui a falar de salário mínimo por conta do aumento da inflação, tá? Para 2023, o resultado esperado, pessoal, gira em torno de mais de R$ 1.310 atualmente, mas, como previsto, até o final do ano deve subir ainda mais. Vamos conferir agora uma informação que o INSS teve de divulgar, uma notícia aí de uma pensionista, uma mulher, que vai receber indenização do INSS. Você vai ver o motivo dessa indenização e eu tenho certeza que você de casa já passou por isso também, não sabe como proceder e deve ter deixado de receber uma grana. Olha só, a justiça determinou que o Instituto Nacional do Seguro Social pague uma indenização de R$ 2.500 a uma pensionista do interior de São Paulo que teve seus dados vazados e passou a ser importunada por empresas oferecendo crédito consignado. A pensionista informou no processo que, logo após conseguir a pensão por morte do INSS no mês de junho de 2021, ela passou a receber todos os dias ligações e mais ligações e mensagens por meio de SMS e WhatsApp de instituições financeiras. Na sua sentença, a juíza federal, a relatora Janaína Rodrigues Vale Gomes, utilizou artigos da lei para embasar a decisão. No processo, a segurada conseguiu provar, mostrou provas que os vazamentos foram de responsabilidade do próprio INSS. A pensionista, no entanto, que pediu indenização por danos morais pelo vazamento dos seus dados, ganhou o caso em primeira instância, mas o INSS recorreu, alegando que não houve falha alguma na guarda das informações por parte do órgão e que faltariam provas de omissões do Instituto. Ao analisar por perto aí o recurso, no entanto, a relatora afirmou que foi confirmado sim o vazamento ilegal de dados por conta do INSS. E aí, pessoal, você recebe também essas ligações diariamente? Comenta aqui pra gente analisar essas situações onde você pode estar recorrendo, porque, pessoal, eu mesmo recebo diversas ligações todos os dias aqui, às vezes não de instituições financeiras, né? Mas recebo diariamente diversas ligações, até mesmo em horário de trabalho. Muitas vezes, quando eu tô gravando pra vocês, o pessoal fica ligando aqui. Eles realmente não estão nem aí pro horário, simplesmente ligam sem parar, até dormindo, né, pessoal? De noite, de madrugada, eles ligam. Isso chega até mesmo a ser abusivo. Tantas ligações é abusivo. E aí, claro, pra você receber uma indenização, tem que ser comprovado o vazamento dos seus dados. Muito provavelmente, isso já
aconteceu com vários outros segurados, mas que infelizmente não sabiam como proceder e acabaram deixando aí de receber uma grana, tá certo? Foi o que aconteceu com essa pensionista, deu certo, ela comprovou o vazamento dos seus dados, que foram sim por parte do INSS, e ela conseguiu então essa indenização de R$ 2.500. Comenta aí se você recebe também essas ligações de financeiras oferecendo empréstimos, oferecendo dinheiro, que chega muitas vezes a ser chato de tantas ligações, não é mesmo? Essa foi a nossa live de hoje, agradeço a todos vocês que acompanharam, peço para que já compartilhem essas informações, manda aí no seu WhatsApp, no seu Facebook, espalha isso para que mais aposentados venham se juntar aqui a nós e que a gente tenha cada vez mais forças, né pessoal, cresça cada vez mais para continuar lutando aí em prol dos direitos de todos os aposentados e pensionistas do Brasil. Obrigado pela presença de todos vocês, não perde tempo, aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, venha fazer parte, assim como milhares e milhares de aposentados já fazem, e claro, fica ligado porque logo mais daqui a pouco estaremos de volta no ar com mais informações. Muito obrigado, um forte abraço a todos e nos vemos na próxima live. Até mais!